Monta num cavalo e sai campo afora. Entende da lida e usa até espora. Esquecemos de gravar o primeiro baile em Alvorada, Espaço Fama. Agora estamos em Esteio. Não, mas tem vídeo lá, tem vídeo. Tem vídeo, vai ter vídeo. Carregando equipamento aqui. Partimos para onde, Celso? Hoje é domingo já, domingo. Né? Domingo. Ah, teve o ensaio, teve Espaço Fama. Espaço Fama. Aí agora a gente tá aqui em Esteio carregando equipamento. Variou o dia. 68 anos de aniversário da cidade de Esteio. Esteio. Alce Produções, olha ali. Aí, ó. Pessoal terminando de carregar. Tem 3 ônibus de equipamento ainda. Eu zoei, 3 ônibus. Olha o cabelo do guri ali. Esse ali é ninja, esse ali é Taura. Você bandeamos pra Nova Petrópolis agora, Celso? É, isso aí, Nova Petrópolis, linha Tremerari. Ao Peça lado da de Vale Real. Lá. Ando, Miguel. Você vamos? Tacada e baile. Hã? Tacada e baile. Mas ah! Céu, carai, olha a pontezinha. Será? Celso do céu, tem que falar pro mundo lá. Carai, cara, que é isso? Ui, tá cheio, né? Ah, menos mal. É rei pra nós. Todo mundo sabe nadar? Cara. Aí, Zé. Aí. Quer que o pneu? Abre isso. É, vai pegar o rodoar lá. Vai pegar lá. Ei, não tem como descer. Que encrenca, cara. Deus, olha, lambendo. Rapaz do céu. Vai, Gu. Passa nadando. Pega a gaita, bota no meio das costas. E vai. Pra lá. Só vem. Cara, que é isso? Não, tem mais o ônibus da Sax lá ainda pra passar. Vem te embora! Vem, a traseira!
Deus do céu, homem! Cara, que loucura isso aqui! Olha isso, tremendo toda. Vai cair a ponte! Aí vem dançando, cara. Meu Deus! 8 horas e 11 minutos. Nós estamos aqui, ó, na pontezinha, ó. Os guri nem acordaram nós pra passar, hein? Ah, Sérgio, sacanagem. Que isso, cara? Tu tá louco, cara? Esse troço aí, esse cara cai. Olha ali. Tem fortes emoções. Vato, tá louco, fortes emoções. Loucura, loucura. Logo cenas do próximo capítulo. Que dia é hoje, ô Sejão? Hoje é 5 domingo. Ah, hoje é dia do Grenal, né? Hoje é 5 domingo. Ah, hoje é dia do Grenal. Hoje é o dia da aposta. Se o Grêmio ganhar, final de semana que vem, Sejão usa a camisa do Grêmio. Se o Inter ganhar, usa a camisa do Inter. Mas não vai acontecer. O que vai acontecer? Grêmio, né, velho? Caralho. Ali, ó. Ali, ó. Pessoal que não se inscreveu no canal do Instagram do Canção Nativa, no Facebook, YouTube. Segue lá, isso, segue, isso aí, ó, segue, compartilha aí no YouTube também, tá? Certo? Logo voltaremos.
amigos do Canção Nativa. Hoje estamos aqui juntos, Canção Nativa e Sax e Banda Show. Eu estou aqui, claro, com ela, que é cantora, essa grande profissional, a Josi, que quer mandar um recadinho maravilhoso para todos os amigos do Canção Nativa, não é mesmo, Josi? E também os amigos da Sax Banda Show, que acompanha os bastidores do Canção Nativa. Tá ficando super demais, acompanha lá. Valeu, gente, feito o convite para vocês. Feito! Pessoal, estamos aqui ainda, assistindo o Grenal ali, 1-0 pro Grêmio. Vou mostrar pra vocês como é que tá o Sergão, que ele tá perdendo a aposta, né? Semana que vem ele não vai usar essa camisetinha, ele vai usar a tricolor. Olha a cara do nosso amigo colorado. Aqui sofrendo. Tá sofrendo. Ô, meu, olha o jogo, olha, tira esse chapéu. Olha ali. Ah, o sorriso de quem ganha é o mesmo de quem perde, né? Buenas moçada, olha a cara. Olha a cara do nosso amigo colorado. Aqui sofredor. Tá sofrendo. Tá quase tendo um ataque cardíaco. Ô, William, como é que tá a situação do Sergão? Tá que nem o Chaves, ó. Olha ele, olha ele! Olha ele, olha ele! Tão perdendo o jogo! É isso aí. O jogo não acabou ainda. Ei, Jadson! Agora tu... Agora tu filma, né? O que aconteceu? Que golaço! O homem tá com raiva. Já. Não, meu. Vocês é não faz toma. Cajarina! Primeiro tempo que o goleiro rebate. Olha só. Ó, a felicidade. Não, e uma que ele, o goleiro bate no pé dele, ele chuta pra baixo assim, agora. Felicidade. Jads, vem aqui. A gente já vai encerrar o vlog aqui, porque eu não sei se eu vou, vai ter tempo de encerrar lá. Aqui a gente já encerrou o baile aqui na Nova Petrópolis. Onde é que nós estamos na Nova? Domingo, na linha Temerária. Ó, os guri que é terminando. Temerária em Nova Petrópolis. Já terminamos o baile aqui. Isso aí. Agora terça, tem mais. Vamos mais pra cair na luz, ó. Vamos bagrando. Vamos aqui. Pessoal aí que não segue o canal,
se inscreve aí, compartilha os vídeos com seus colegas, seus amigos, Facebook, Instagram. É. Segue aí a galera do Canção Nativa aí, assim também. Aí, agora então, sim. Então tá, Sérgio? Tá, posso, final de semana posso, que vem. Sérgio, então vocês vão ver o vlog da semana que vem, todos de camisa do Grêmio. Camisa do Grêmio. Isso aí. 2-1! Que merda, cara. Vamos lá, se inscreve, não se esqueça de se inscrever no canal aí, eu nem sei o que eu falo. De tão rouco que eu já tô de gritar, tá louco. Até a próxima, até terça. Feito. Aí ó, paramos no posto pra descer. Esse é o solo ali no banda sax. Tony ali no canção. Vamos embora pra casa que terça tem o pega. Ai, cachorrinho! Ai, demônio! Aí ó, partiu casa. Bora! Eu 11 e 13 na festa tá ancorado. Vamos, Dani! Bora, pai! Ai, eu vou cair. Vamos que vamos! Simbora, Dani! Simbora, tudo nosso! Bora lá que terça tem mais! Graças a Deus, tudo certo! Vamos simbora! Vamos! É o grupo Canção Nativa, cantando pra você, que é Guria Raiz. Eu me apaixonei por ela, foi num dia de rodeio, que eu parei pra ver aquela dona que na hora já laçou meu coração. Já montada num cavalo, majestade na armada, guria chucando a calça. Monta no cavalo e sai campo afora. Entendida, lida e usa até espora. Gosta de rodeio, guria raiz. É bem desse jeito que eu sempre quis.